chamado de Riachtazama. A SEMI se criamos aqui. Ele é de 1940 agora. E eu sou de 1943. Quando eu tô, esse irmão nasceu com eu e ele. Nasceu do meu pai, né? Aí criou com eu e ele depois, de meu pai. Até hoje. E como já... é que vocês aprenderam a tocar? Assim mesmo, sem ninguém ensinar. Vendo o pai de vocês tocar? Vendo o pai, acompanhando ele, né, para novena. E depois das novenas, nós íamos, rapaz, vamos pegar uma coisa para nós tocar, rapaz. Quando chegava em casa, aquele guardava os instrumentos, a gente pegava um pouquinho e eu começava sentando mais ele, né. Ele, de primeira e de segunda, dava devagarzinho, dava aquele tom para dividir, né. Nós novo, ele novo e eu novo. 15, 16 anos.